O governo do estado de São Paulo criou Via Rápida Emprego. Em apenas 3 meses, você aprende uma nova profissão. Eletricista, garçom, jardineiro. Relaxa, tem corte e costura e muito mais. Tudo de graça. Inscreva-se já. Governo do Estado de São Paulo. Grandes ideias. Compromisso com você. Olá, você internauta. Obrigado mais uma vez por estar conosco em mais uma edição do nosso programa Opinião, aqui no seu DGABC TV. Você sabe, um espaço de discussão política, um programa que te ajuda a definir o seu voto no dia 7 de outubro. Nós estamos entrevistando os candidatos a prefeito, mostrando um pouco de suas propostas, para que você possa ter elemento suficiente para saber em quem votar, para ter informações suficientes para decidir o seu voto. E você sabe, também pode participar do nosso programa pelo e-mail dgabctv@dgabc.com.br. Também pode ter acesso a um canal direto comigo pelo meu blog, blogdodiretor.dgabc.com.br. E vem aí os debates eleitorais do Diário do Grande ABC. Entre os dias 17 e 25, vamos reunir os candidatos a prefeito das 7 cidades da região. Vai ser mais uma oportunidade aí que o Diário do Grande ABC dá para você, eleitor, conhecer o que pensa o seu candidato, as propostas, um confronto direto, debate de ideias, enfim. É mais uma oportunidade para você conhecer um pouco daqueles que pretendem conquistar a prefeitura, pretendem comandar a cidade a partir de 2013. No programa de hoje vamos falar sobre a eleição de Mauá. Uma eleição muito disputada, uma eleição que tem o maior número de candidatos a prefeito, são 8. E hoje a gente traz a candidata, que está liderando as pesquisas nas 2 rodadas do Diário do Grande ABC, a deputada estadual Vanessa Damo, do PMDB. Vamos falar sobre as propostas, o que ela pensa sobre a cidade, caso vença a eleição, falar um pouco do trabalho parlamentar dela. Enfim, a oportunidade de você conhecer um pouco mais do que pensa a deputada estadual Vanessa Damo. Fique aí, o programa Opinião está no ar. Vanessa Damo, que disputa pela primeira vez o comando do Paço de Mauá, tenta conquistar o comando da prefeitura. Deputado, em primeiro lugar, muito obrigado aí por aceitar o nosso convite de vir conversar com a gente, contar um pouco das suas propostas aqui para os nossos internautas, falar um pouco do que a senhora pensa, parar um pouquinho a sua agenda de rua e vir aqui conversar com a gente. Obrigado. Sérgio, obrigada pela oportunidade de estar aqui, né, no programa Opinião, falando com os internautas. Acho que é importante nós falarmos um pouco das propostas, mostrar o trabalho e abrir esse canal aí de comunicação com os eleitores. Tá certo. Deputada, começo perguntando para a senhora. Caso a senhora seja eleito, aliás, começo perguntando por que o eleitor de Mauá deve confiar no seu nome, deve votar na senhora no dia 7 de outubro? Eu costumo falar, Sérgio, que nós devemos votar não em quem mais promete, mas em quem mais trabalha. E o meu trabalho fala por mim. Então, como deputada estadual, conseguimos um ambulatório médico de especialidades junto ao governo do estado, a FATEC, a ETEC, o novo SENAI, que veio com, através da parceria aí, a solicitação ao Paulo Scaff, vem com 18 mil vagas em 2014, dando uma grande assim, oportunidade de emprego aos nossos jovens, 7 salas de cirurgia e outras questões tantas que nós conquistamos para Mauá junto ao governo do estado. Esse trabalho fala bastante por nós e mostra uma experiência importante, mostra que há experiência, que há competência, garra para poder correr atrás, para resolver as soluções, aliás, resolver as situações e buscar as soluções. Então, Sérgio, o que nós queremos é fazer um trabalho de solucionar o problema, não de chorar em cima dele, nem de colocar a culpa em ninguém, nem de sair xingando outros candidatos, outras pessoas no meio político, não. O que nós pensamos é respeitar as pessoas de Mauá, a população de Mauá, trabalhando, mostrando o trabalho já feito e propondo algo que possa realmente resgatar essa dignidade de Mauá. E, obviamente, isso passa pela parceria com o governo federal, através do vice-presidente da República, Michel Temer, e com o governo estadual, através do bom relacionamento nosso com o governador Geraldo Alckmin. Deputada, se a senhora for eleita, que ação a senhora acha que deve ser prioritária na cidade? Hoje, qual é o principal problema da cidade hoje? Sérgio, o principal problema da cidade hoje é a saúde, o caos na saúde pública.
Uma cidade que tem quase 500 mil habitantes e que clama pelo respeito, pela dignidade, no que é mais importante, que são as vidas das pessoas, que hoje estão, muitas vezes, em perigo. Né? Quando você presencia o fechamento de um pronto atendimento pela Prefeitura do Hospital Nardini, né? E o encaminhamento das pessoas todas que querem passar com pediatra ou com clínico geral para as UPAs, e as UPAs não têm médicos, quer dizer, não têm equipes médicas para poder atender a população como um todo, e também, somado a isso, o fechamento das UBSs, do pronto atendimento do Zaira 2, do Sônia Silva Maria e outras tantas, né, que poderiam atender, isso faz com que uma cidade inteira esteja sem atendimento adequado na saúde, pronto atendimento. O único posto que funciona realmente 24 horas em Mauá hoje é o posto do São João. É muito pouco. Nós temos que investir em saúde. Nós queremos começar a implementação em Mauá de pelo menos 5 UBS funcionando 24 horas, fazer com que haja ampliação do atendimento do SUS na Santa Casa de Mauá, que é importante. Eu sou nascida na Santa Casa, sei que tem um bom atendimento, mas isso precisa chegar até a população e, claro, colocar médico nas UPAs, colocar o remédio lá, que há muita reclamação de falta de remédio, e também parar com essa história de ficar mandando a pessoa de um lado para o outro, peregrinando entre um posto de saúde, uma UPA ou Nardini, e muitas vezes a pessoa percorre vários locais de saúde na cidade sem conseguir encontrar o atendimento. Então nós queremos sim colocar o médico lá, fazer o cartão de identificação para que o médico possa ter registrado o seu horário de entrada, de saída, para que haja um acompanhamento. E outra questão importante, fazer com que a central de regulação de vagas realmente funcione e integrar com informática, com a informatização das UBSs, com as UPAs, fazer a integração do sistema para que a gente possa ter a central de informações correta, informatizada, fazer com que isso seja mais dinâmico o atendimento, quer dizer, que as pessoas não fiquem em filas de espera, Sérgio, 2 anos, 1 ano e meio para fazer uma cirurgia ou passar numa consulta com um especialista. Essa é uma realidade da cidade de Mauá hoje que a gente tem que mudar. A senhora também é favorável à estadualização do Hospital Nardini? Então, na verdade, foi uma luta bastante, nós tivemos bastante luta em relação a isso como deputada estadual. Né? Eu sempre briguei muito para estadualizar, para poder o governo do estado tomar a frente do hospital. Mas, obviamente, nós temos que verificar o que é melhor para a população. Né? Se, de repente, nós enxergarmos que dessa maneira seja melhor, o atendimento melhor, enfim, a cidade consiga dar um atendimento maior e com mais qualidade à população, é um tema que a gente tem liberdade para discutir com o governador. Agora, se não for possível, nós temos que fazer funcionar bem o que existe. Né? Então, o Nardini tem que ser uma referência para atendimento médico, tem que ter referência para internação, a gente tem que fazer as UBSs terem os equipamentos lá dentro, os medicamentos, os médicos. As UPAs não podem ser só prédios bonitos, né? São prédios que são usados muitas vezes em outdoors e que, na verdade, perdem a sua principal função quando deixam de ter os médicos lá dentro. Então, tem que ter o médico 24 horas funcionando e a integração com o AMI, que nós trouxemos junto ao governo do estado, que tem 14 especialidades médicas e que hoje, muitas vezes, por uma falha, muitas vezes da regulação de vagas, que é da prefeitura, não se encaminha rapidamente as pessoas para o AMI. Então, às vezes, a pessoa espera meses para ser consultado no AMI e o AMI, como eu sou deputada estadual, consegui trazê-lo para a cidade, ele tem o principal objetivo do AMI é atender com rapidez, fazer pequenas cirurgias lá dentro, exames, enfim, consultas com especialistas. Então tem que retomar esse potencial do AMI e fazer esse trabalho integrado. Há recursos para isso, deputado? Quer dizer, dá para gerenciar a saúde com os recursos? Dá sim. Na verdade, a gente tem que pensar em buscar recursos, Sérgio, com o governo federal, com o governo do estado, mas essencialmente o que eu enxergo hoje que é uma falha na saúde de Mauá é a falta de gestão. Falta de planejamento. Você fechar o pronto atendimento do Nardini e de alguns postos de saúde e mandar todo mundo procurar as UPAs sem que elas estejam com a equipe médica é um erro muito grave de gestão. Né? Então, tudo na vida da gente, a gente tem que ter planejamento e tem que saber fazer o quê? Fazer uma gestão de qualidade. Por isso, Sérgio, que eu defendo tanto que a Prefeitura de Mauá ela tem que ter nos lugares certos pessoas que entendam da causa, entendam do que estão realmente fazendo ali para atender melhor a população. O que não pode ter, e o que infelizmente acontece hoje, é a prefeitura servindo muitas vezes de cabide de emprego. Né? O cabidão de emprego, é o loteamento político que mata. Muitas vezes existem acordos e políticos que eu não concordo, e aí coloca a pessoa, às vezes, numa área principal. Vamos dar um exemplo, na saúde, vamos supor, em que a pessoa, às vezes, está ali porque
muitas vezes é amigo do vereador, do prefeito, tem um acordo político e às vezes falha nessa pessoa o quê? Justamente conhecimento daquela ação, daquela pasta a qual ela faz parte e que a população tem que ter realmente uma pessoa com responsabilidade, que é o prefeito em primeiro lugar, a prefeita, mas que tem que ter uma equipe que possa entender do que está falando. Prefeitura não pode ser mais cabidão de emprego, nem autarquias ligadas à prefeitura ou da própria prefeitura também, né, Sérgio? A senhora falou em autarquia, a gente teve recentemente, Mauá sofreu muito com o problema de falta d'água, muito relacionado à SAMA, que é a empresa de saneamento de água de Mauá, que é uma autarquia municipal. Muito se fala de que também há problema de gestão por conta disso, não há uma boa relação com a Sabesp. Como é que a senhora vê essa questão? Acho que, na sua opinião, há problema de gestão aí também na SAMA? Na verdade, a SAMA é uma autarquia que foi utilizada também como, infelizmente, né, para colocar pessoas que vieram dar um apoio político ao prefeito Oswaldo Dias aí no segundo turno. Então, ela acabou sendo politizada, sendo colocado pessoas políticas que conheciam pouco do que estavam falando ou fazendo lá, né? Quer dizer, isso, claro que tem pessoas competentes lá dentro também, não é todo mundo que é assim. Tem gente que conhece o que faz, tem os funcionários efetivos também, mas infelizmente quem foi colocado lá à frente mesmo, diretamente, foi uma questão política e não uma questão de conhecimento técnico ou aprofundado da causa. Eu estive, Sérgio, esses dias conversando com o secretário de Estado da Secretaria de Recursos Hídricos do Estado de São Paulo, que é o Edson Giriboni. E eu conversava com ele a respeito da dívida que a autarquia SAMA tem com a Sabesp e que precisa ser renegociada para que a nossa autarquia de água tenha poder de investimento nas redes, para que a gente possa fazer a manutenção, fazer o treinamento do pessoal. Então, alguém tem que ter coragem de fazer essa renegociação da dívida e, obviamente, esse bom relacionamento nosso com o governo do Estado e o próprio secretário já se colocando à disposição para intermediar esse diálogo para poder fazer a renegociação, é importante para nós e vai ser muito importante para a cidade. O que não pode mais acontecer em Mauá, Sérgio, é ficarmos 10, 15 dias sem água, quer dizer, com a torneira seca. E muitas vezes, Sérgio, quando se ia buscar alguma questão que estava acontecendo, era só desculpas e empurrar a culpa um no outro. Eu acho que Mauá não precisa mais de ninguém empurrando a culpa no outro, caçando culpados. Eu acho que nós precisamos gastar o tempo bom para encontrar a solução, para resolver o problema, né? Então nós temos que sim investir mais nas redes, fazer a renegociação da dívida da SAMA com a Sabesp, fazer a valorização muitas vezes do funcionário efetivo, treinamento, investir em treinamentos para essa pessoa poder trabalhar e exercer melhor sua função lá dentro. Nós precisamos também fazer da SAMA uma autarquia que não saia cobrando da população, como acontece muitas vezes hoje, em que fica 10, 15 dias sem água, Sérgio. Só que na hora que chega a conta para a pessoa pagar a conta de água, não é dado desconto em nenhum desses dias que a população ficou sem água. Há muitas reclamações de pessoas que vieram até mim e falaram: Vanessa, eu tive que pagar todos os dias que eu não consumi, veio às vezes até mais caro do que quando eu consumia água. Então, existe muito desrespeito, muita injustiça nesse sentido, e a gente tem que batalhar sim para poder fazer com que a água seja, deixe de ser um problema na cidade de Mauá, com muitas faltas de água, e que a gente possa também cobrar, numa outra questão, mas também relacionada, eu quero ter uma meta, uma proposta de tratar 100% do esgoto na cidade de Mauá. Hoje, apenas 4% do esgoto é tratado, né? Quer dizer, é uma questão preocupante. A só coleta muitas vezes e esse esgoto ele é jogado in natura, diretamente nos rios e córregos, que é um problema de saúde pública grave, né? Então nós temos sim, e cobrarei da empresa, que é a Foz do Brasil, para que haja construção da estação de tratamento do esgoto, que agora está sendo colocada em pauta já, mas é importante que a prefeitura esteja cobrando, fiscalizando e promovendo esse direito da população de Mauá de ter sim o tratamento do esgoto, ter saneamento básico, ter algo decente nesse sentido, que hoje nos envergonha muito quando aparece na televisão, como apareceu por esses dias, aparecem noticiários que Mauá só trata 4% do seu esgoto. É lamentável mesmo. Verdade. Deputado, dá para entender o fato de falando de educação agora, o tema da construção de um campus da UFABC em Mauá ter sido pauta da última eleição. O então candidato Oswaldo Dias se comprometeu a buscar, a lutar pelo campus. Em 2010, o presidente Lula, em um comício em Mauá, pedindo votos para então candidata Dilma Rousseff,
disse que não sairia do governo sem concluir, sem que se iniciasse as obras do campus da UFABC em Mauá. E a gente vê que a questão ainda não avançou. Mesmo o prefeito hoje sendo do mesmo partido da Presidente da República. Na sua opinião, o que falta para que de fato o Mauá possa ter um campus da UFABC? Então, há uma série de entraves, eu percebo, né, Sérgio? O que eu conversei com o vice-presidente, com o Michel Temer, é que a Universidade Federal do ABC é importante que venha a Mauá, né? Vamos procurar levantar quais são as questões que causam esse entrave, mas o que eu tive de compromisso do vice-presidente da República é que ele ajudará, como um agente político de peso no governo federal, a intermediar esse diálogo e, principalmente, agilizar esses trâmites, né? Se depender de um caminho político para isso, nós temos uma pessoa que pode, sem sombra de dúvida, falar e reivindicar por nós e nos ajudar nesse processo, que é o Michel Temer. Agora, é uma questão importante que todos os candidatos devem defender, né? Às vezes, a pessoa acha que é uma bandeira de um ou outro partido. Eu acho que quando a questão é importante para Mauá, né? Eu acho que as questões partidárias elas devem ficar abaixo, devem ficar em segundo plano. O que deve ficar acima das questões partidárias são as pessoas e principalmente o bem-estar delas. Então, é uma reivindicação que nós temos. Vou correr atrás de poder resolver mesmo, de trazer o campus da Universidade Federal do ABC. Sou uma pessoa que luta muito por qualificação, por curso técnico, por curso superior. Prova disso é a FATEC, a ETEC, o SENAI, que são conquistas nossas junto ao Governo do Estado e o SENAI junto ao Paulo Scaff da Fiesp, vem 18 com 18 mil vagas em 2014. E certamente, se for bom para a cidade como eu valio, que é, nós temos que brigar e temos que utilizar os caminhos que nós temos. Então eu já, mais do que rapidamente, corri e conversei com o Michel Temer, com o nosso vice-presidente, para nos ajudar. Se houver necessidade de um trânsito político, né, de um trâmite político, certamente nós vamos ter essa condução. Uhum. Falar de funcionalismo público, que é uma área que a gente vê é um setor importante, é um grupo importante que de fato faz a prefeitura funcionar, né, faz o serviço público funcionar. E nem sempre é valorizada. O que dá para dizer? O que a senhora pensa em relação à valorização do funcionalismo público? Sérgio, nós temos que valorizar o funcionário mesmo. O funcionário, ele motivado, obviamente, ele faz toda a diferença, porque ele é o contato direto com a comunidade, com a população. E hoje há muitas reclamações em relação aos funcionários públicos, né? Quer dizer, o reajuste que eles tiveram foi muito pequeno, foi muito abaixo do que se esperava, que a prefeitura concedeu a eles. E nós temos a proposta de fazer o reajuste anual, né, do salário dos servidores públicos, dentro do acompanhando a inflação anual, né, quer dizer, fazendo um reajuste conforme a inflação. Isso é importante porque você não pode dar um reajuste abaixo do que é a inflação. Além disso, nós temos que incorporar no salário deles, Sérgio, vários abonos que eles têm. Eles têm muitos abonos, mas que não são incorporados ao salário. Então, o que acontece? Eles acabam ficando sem muitos direitos, até mesmo de aposentadoria, outras questões futuras, acabam sendo prejudicadas por conta disso. E permitir ao funcionário público que ele tenha a oportunidade de se requalificar, de poder ter uma bolsa, ou, enfim, antigamente era dado ao funcionário público muitas bolsas de estudo, permitindo mestrado, doutorado, ou até outra faculdade, outro curso superior. Hoje eu percebo que é muito tímida essa ação da prefeitura e precisa ser intensificado. Um funcionário público valorizado, ele tem, ele vai conseguir desenvolver melhor o seu trabalho, e quem sai ganhando com isso é a população. E eu tenho um projeto também, uma proposta, Sérgio, que é fazer uma avaliação também do próprio funcionário público pela população, uhum, né? Fazer uma pesquisa de desempenho, de como que esse funcionário público está desenvolvendo o seu trabalho. E conforme for positiva essa pesquisa, aí sim, prever alguns reajustes dentro dessa pesquisa de avaliação, que vem de quem? Vem da população que é atendida pelo funcionário público. Então é importante participar a população nesse processo também. Uhum. Transporte, que é uma área que a gente vê alguma reclamação também da população, questão de horários de ônibus, esse tipo de reclamação constante. Que proposta a senhora tem para de fato poder melhorar essa questão? Sérgio, a situação do transporte público em Mauá não é boa hoje, né? Há muitas reclamações de pessoas que chegam a ficar 50 minutos num ponto de ônibus
esperando pelo ônibus. O ônibus demora a chegar. Grande parte dos pontos de ônibus em Mauá não tem nem lugar para sentar, não tem cobertura. Quer dizer, se for embaixo de chuva, é embaixo de chuva que a pessoa fica esperando mesmo. Então, nós vamos cobrar das empresas concessionárias a qualidade no serviço. Nós vamos cobrar que tenha mais linhas de ônibus para diminuir o tempo de espera nos pontos. Nós vamos estar cobrando também que haja uma revisão de algumas linhas que já existem e que hoje elas são tão compridas, quer dizer, passam por muitos bairros, acabam demorando para buscar as pessoas nos pontos. Nós temos que fazer um novo, e faremos, se Deus permitir, um novo terminal rodoviário do centro. Hoje ele é desorganizado, é sujo, é mal iluminado, não nos atende, não atende a população de Mauá. É por isso que seja feita uma reforma, um novo projeto, integrando também a revitalização do centro de Mauá, que precisa de mais segurança também, que é um outro tema que nós vamos discutir aqui, que é necessário que o futuro prefeito enxergue isso, a importância da segurança. E uma coisa importante também, em relação ao transporte, Sérgio, que nós fomos conversar com o secretário Jurandir Fernandes, que é secretário de Transportes Metropolitanos do Estado, conversamos a respeito do Expresso ABC. Né? Ele tem o seu berço na cidade de Mauá, ele nasce em Mauá, o Expresso ABC, que é uma linha mais rápida de trem, paralela à linha 10, turquesa, uhum. Né? Com apenas 5 paradas e chega até a Estação da Luz em 25, 30 minutos. Então, ela tem início na obra o ano que vem e fica pronta no final de 2014. Portanto, vai ajudar e muito a população da região, toda a região do Grande ABC, mas essencialmente a região e a cidade, né, de Mauá, que vai ser beneficiada. E eu fiz um compromisso, fiz o nosso secretário Jurandir Fernandes fazer um compromisso conosco de que a última linha, quer dizer, a estação final mesmo, que fosse a Luz, que não houvesse nenhuma modificação. Por quê? Porque é importante que nós tenhamos esse caminho direto até lá, propiciando aí mais qualidade de vida, menos tempo nesse trajeto e, consequentemente, aí um transporte de qualidade para a população de Mauá, mas, claro, atinge toda a região como um todo. Né? Claro. A senhora falou de segurança, vamos tocar nesse assunto também, lembrando, claro, que a prerrogativa de garantir a segurança pública é do governo do Estado, mas o município também pode ajudar de alguma forma. De que forma a senhora pensa que a cidade pode contribuir para ajudar a cidade a ter mais segurança? Sérgio, nós temos presenciado em noticiários uma questão preocupante. Mauá encabeça na região do Grande ABC toda, sendo a cidade com o maior número de homicídios, né? Encabeça esse ranking vexatório que foi alavancado pela violência na cidade. E, obviamente, o que eu penso em fazer para resolver essa questão? Eu acredito que nós vamos precisar implantar em Mauá o que se chama de operação delegada, né? É um projeto de lei que nasce do Executivo Municipal, passa pela Câmara, tem o aval do Governo do Estado com a assinatura do Secretário de Segurança Pública. Uma das primeiras cidades a implantar foi a cidade de São Paulo, foi a capital, e hoje há mais de 40 cidades, mais ou menos, que fazem isso. Que é o quê? É você legalizar o bico, né? Você fazer com que o policial militar, e no caso de algumas cidades pode ser o GCM também, e o policial civil, que ele trabalhe no dia de folga, recebendo esse dia pela prefeitura, né? Que ele trabalhe fardado, quer dizer, você tem o dobro do efetivo policial nas ruas. Isso é importante, isso tem sido muito positivo em muitas cidades em que tem sido implantada a operação delegada. Acho que vai ajudar a Mauá, acredito que vai ajudar, e fazer a ronda de quarteirão. O que é a ronda de quarteirão, Sérgio? É você ter um GCM e um PM, são sempre os mesmos, que fiquem responsáveis por 2, 3, 4 quarteirões no máximo. Então, eles conhecem os moradores, os comerciantes e moradores conhecem eles pelos nomes. Ao quê? Há, na verdade, uma integração, uma proximidade, uma proximidade importante até para que se haja liberdade da pessoa falar: olha, tem um movimento estranho ali no comércio, ou tem pessoas que estão querendo assaltar aqui nesta rua. Isso vai fazer com que nas regiões e nas áreas, micro-áreas, né, micro-regiões, onde haja maior violência, em que a gente possa combater isso com a ronda de quarteirão. E, além disso, voltar à ronda escolar, né, Sérgio? Hoje não existe mais ronda escolar em Mauá, foi retirada pela prefeitura. E eu acredito que tenha que voltar para que a gente tenha mais segurança nas portas de escola. Quer dizer, hoje é uma reclamação constante dos pais que o filho muitas vezes vai entrar na escola ou vai sair, muitas vezes fica à mercê do traficante, fica à mercê de um assaltante. Então nós temos que ter a ronda escolar de volta para poder proteger os professores, quem trabalha na escola, as crianças, adolescentes que também estão estudando lá e os pais de alunos também. E dar segurança de forma geral
aquele bairro onde está inserido o colégio, onde está inserida a escola também. Educação, o que a senhora entende que precisa ser melhorado na cidade? Sérgio, nós temos uma proposta também de começar a implementação nas escolas do período integral, escolas funcionando em período integral. E fazer a integração de escolas de esportes, de idiomas estrangeiros, de teatro, de música, de canto e tantas outras, para que a gente possa colocar essas iniciativas dentro da escola, complementando a grade curricular. Eu acredito que as crianças e adolescentes, mais tempo na escola, é menos tempo que elas estão nas ruas, suscetíveis, como eu disse, ao traficante, ao uso de drogas. E nós temos que fazer também um trabalho efetivo em relação às vagas nas creches. Hoje, Mauá tem um grande déficit enorme, há 2.500 crianças aproximadamente que esperam por vagas em creches. Então, nós queremos, além de construir creches municipais em terrenos da prefeitura, e eu já consegui como deputada também a primeira creche construída pelo governo do estado para Mauá, mas eu quero fazer algo inovador, que é a parceria da prefeitura com creches particulares nos bairros, para poder zerar essa fila de espera, fazer com que a criança possa estudar no seu bairro. Exatamente. Existe já a estrutura, existe já os profissionais lá, mais perto da casa, dos pais da criança. A mãe muitas vezes é arrimo de família, quer trabalhar, às vezes não consegue, tem que pagar uma outra pessoa para cuidar do seu filho, sem ter a garantia de que essa criança esteja protegida e sendo bem cuidada. Tem a dignidade da família, então a prefeitura pagaria essa creche particular para zerar essa fila de espera imensa, e aí começaríamos os projetos de construção de creches municipais para poder não deixar formar a fila novamente. Hoje a fila é muito grande, é angustiante, precisa ser feito algo em relação às crianças e possibilitar que as famílias, as mães principalmente, tenham esse direito de trabalharem tranquilas. Verdade. Deputada, de uma forma geral, qual a sua avaliação do mandato do prefeito Oswaldo Dias? Sérgio, um mandato, um governo distante da população, que não enxerga a sua principal necessidade, que é a necessidade de ter mais saúde, de ser atendido, de ter médico, remédio, e que ignora a vida das pessoas, não pode ser um bom governo, como não foi, né? Então, eu pretendo fazer exatamente o oposto, um governo humano, um governo sensível, próximo à população, próximo à comunidade. E, como eu disse, reabrindo a Santa Casa, atendimento SUS, fazendo com que a gente tenha até parceria com as clínicas particulares em alguns momentos em que, não, que a demanda municipal, que a saúde municipal e estadual não consiga atender a todos, a gente não pode deixar as pessoas esperando nas filas de espera. Nós queremos colocar como foco e vamos colocar como prioridade a saúde no município de Mauá. E, infelizmente, exatamente nesse quesito, como tantos outros, mas principalmente neste, a gestão atual do PT tem deixado muito a desejar. Então, é algo que nós realmente, não só eu, mas a população toda, principalmente, que reclama e com razão e que procura, às vezes em vão, né, um atendimento que não consegue ser efetivado, isso é um sofrimento muito grande, Sérgio. Uma mãe chegar com uma criança convulsionando, uma criança com febre, vai na UPA, não tem pediatra, eles mandam a mãe na outra UPA, ela vai a pé, às vezes porque não tem dinheiro, chega lá, não tem novamente o médico para atender. É falta de humanidade, está faltando sensibilidade para tratar a população, porque eu acho que a característica principal da pessoa pública, Sérgio, é gostar de gente, cuidar de gente, amar as pessoas, e essencialmente é isso que nós vamos fazer. Deputada, queria agradecer, o nosso programa está chegando ao final, certamente teríamos assunto para conversar mais tempo, mas nosso programa está chegando ao fim. Eu quero agradecer demais, mais uma vez, a senhora ter destinado um tempo aqui para vir conversar com o nosso internauta, para bater esse papo, contar um pouco das suas propostas, e desejo boa sorte para a senhora nessa empreitada. Sérgio, obrigada de coração pela oportunidade. Para mim é um prazer estar aqui falando um pouquinho da proposta, enfim, contando um pouco da minha vida. E eu agradeço a você que nos acompanhou aí pela internet e que quer saber o que é melhor para a nossa cidade de Mauá e participar desse processo democrático de escolha, que é através do voto, que é, acho que o grande caminho de transformação é o voto consciente, né? Obrigada, viu, Sérgio? Obrigada, gente. Imagina, eu que agradeço. E a você, internauta, um agradecimento especial por estar sempre conosco, dando a sua audiência aí, a sua contribuição ao nosso programa. Você sabe, também pode participar pelo e-mail dgabctv@dgabc.com.br. Pode também acessar meu blog, onde lá tem muita informação, um pouco do cotidiano do Grande ABC, um pouco do cenário político. É blogdodiretor.dgabc.com.br. E também, eu sei que vai acompanhar os nossos debates entre os dias 17 e 25 deste mês, transmitidos ao vivo
pelo seu DGABC TV. Os candidatos a prefeito das 7 cidades estarão frente a frente. Você vai poder ter um pouco mais de informação, conhecer um pouco mais do que eles pensam, de suas propostas, caso vençam a eleição em 7 de outubro. Eu agradeço a você mais uma vez e convido você a acompanhar o nosso próximo programa e tá sempre com a gente, quer dizer, acompanhando o dia a dia, acompanhando o nosso Diário do Grande ABC, uma cobertura que a gente tem feito especial, acompanhando passo a passo dos candidatos. Tudo para poder ajudar você a contribuir com o processo democrático do Grande ABC. Obrigado mais uma vez e até a nossa próxima edição. Até lá!